gente, aqui é a Isabela CZ e eu tô passando rapidinho pra avisar pra vocês que o código ARTS no CSGO.net dá 25% de bônus em cima do seu depósito. Usa lá! É, rapaziada, se a Isa falou, tá falado, o CSGO.net é o maior site pra você abrir suas caixas de CSGO sem nenhum problema. Com o cupom do canal ARTS1, você recebe 25% de bônus na hora. Vários modos para você depositar, cartão, boleto e até skins. Entre pelo link na descrição e divirta-se. Do casal por aqui, e o jogo tá valendo contagem aqui pros nossos queridíssimos sintonias 49, 48, 47, 6, perfeito. 5 e com você então, Otávio. Vamos nessa, com o Fallen já buscando o primeiro combate, sendo aniquilado. Duas kills do Yai pra começar esse round pistol. Taco vai tentando dar uma marotada por aqui, chegando pelas costas. KNG vai dar aquela olhada pra banana. O Taco também é derrubado ali pelo meio. E a coisa fica ruim, né? Bombsite dá completamente aberto. Fer vai tentando fazer a rotação agora. Mas a equipe da Orgless já tem esse controle. Uma balita do Yai. O cara tá um doutrinador por aqui. 4 kills pra ele. Mas o KNG imediatamente já manda ele pra outro plano espiritual. Faz a vingança, mas não consegue mais do que isso. Round pistol é dos caras. Bota a Eagle pra cantar, erra o disparo, entrada de dois jogadores pelo Xuxa, vai tentando agora também a eliminação ali pra cima do FNS, o Infinity chega pra atacá-lo, o Taco faz a troca, Fer acerta, vindo pra biblioteca, outra balaça do Fer, mas aí o Ye faz a vingança e agora 1x1, né, verdadeiro que já vem pra cima dele, e o Ye tirou a mira na hora H, verdadeiro, confio em você, mas o Ye vence esse 1x1. Nosso querido comandante Hamilton e seus drones, né, sobrevoando a inferno nesse momento. Ótima incendiária agora do KNG, tirando bastante vida do Subrosa e também do FNS que vem chegando com ele por aqui, ralfado. Subrosa conseguiu fazer essa passagem, mas o verdadeiro tava ligado nas costas, faz a primeira eliminação. KNG já tá sentindo o aroma, o perfume do FNS no cangote dele, ele busca essa eliminação. Meier, vamos nessa, manito, tomando conta ali dentro do bombe. Vardel ficou completamente cego, vem agora a tentativa de entrada, Taco dentro do bombe, Meier junto com ele, cruza a mira, mas o FNS e o Ye tiram os dois de dentro da A, e a C4 já chega nas mãos desse danado. De entrada. É o Subrosa quem traz aqui a C4, eles vão avançando pelo Xuxa, Taquinho gélido por ali, vem o Molotov pra cima dele, faz dois abates e garante praticamente o round nesse momento. 6 segundos, o FNS bate em retirada, sebo nas canelas, FNS, um abraço, primeiro round do MIBR. Bardel vai tentando abrir o pixel, mais uma bala certeira pra cima do KNG, que foi dar uma de curioso por ali pra tentar buscar um abate. Fallen ali no cemitério, virou presa fácil nas mãos do Ye. Tudo nas costas do Meier, que tentou fazer a mira arrastada. Não foi o suficiente, o Ye já traz a C4 pro plant. O Fer vai ficar lá no bombsite da B se escondendo. Vamos de carona com o sétimo round já no detalhe. HE pra cima do KNG, mas ele não se abala, né? Gélido demais o KNG. Faz bate necessário ali na entrada da banana, buscando essa kill. E Otávio, tivemos no início do round, novamente aquela pergunta sempre, né? Por que o MIBR não vetou o mapa da Inferno? O MIBR só tinha um veto, o MIBR tá vetando o Nuke aí contra o Orgless, que é uma equipe que tem um map pool vasto, né? Só não joga Vertigo, então o MIBR não tinha como deixar o Nuke aberto aqui logo de início. E o KN, hein? Mandando bem demais. Já começa doutrinando nesse round, dois abates pra ele, mas o Vardel vai pra cima do Fallen, derruba o verdadeiro e já avança por ali rumo ao bombsite da B, né? Já obriga essa rotação do Fer por aqui, coloca uma smoke, vai tentando defender o bombsite, e a equipe da Orgless preparando essa entrada no bombsite da B. O Infinity, quem já tá aqui dentro dessa smoke, tem pezinho pro Taco conseguir visualizar pelo alto. Com a sua fama, né? Vai ver o Infinity passando, vê a pontinha da arma dele, vai buscar o Cucuruco, faz a eliminação, faz o abate. C4 dropada por aqui, tem que fazer a passagem pro resgate, a equipe da Orgless. Fer vai sentando o dedo de Eagle, não consegue acertar esses disparos. E aí isso vai permitir o Vardel clicar na C4, buscar também a eliminação pra cima do Taco. E agora sim, tentar fazer esse punch. Ainda não, ele vai buscar a eliminação pra cima do Fer. Fez uma sambadinha do Rubinho por aqui, 2x2, FNS derrubado
pelo meio. Boa, Manito! E agora vem a Smoke, Vardell. Não conseguiu ver essa passagem, não tem informação também. Agora sim, ele escutou o barulho. Vamos nessa! É um disparo. Os dois a queima a roupa e o Vardell leva melhor pra cima do Mayen. É tudo no KNG. Vamos nessa! Vamos nessa! Meu querido KN. Ele clica na C4. O Vardell sabe onde ela foi plantada. Foi ele que plantou. Vai com os disparos e vence. Ele foi lá na frente fazer a banca enquanto o Fallen já pegou o primeiro abate. Vai cair agora não. O Yei sobrevive, leva o Fer, meu Deus, Fallenzão. Sozinho pediu a flash, aparece, busca o abate, vem de novo ele. Olha o Taquinho também chegando. O team play encaixa muito bem. E agora resta apenas o Ardell. E duas vezes seguidas não tem como garantir esse clutch. É, mas esse aí foi varado, Pitão. Então, olha onde tava o Finesse lá fazendo a marcação no tapete, conseguiu punir o avanço do KN. Man, pediu o pezinho por aqui, Fallen acerta o disparo, mas foi na perna, né? Sorte que o Fer fez o duo ali com ele pra buscar o abate. O Man segura o spray da Smoke e manda o Infinity direto pra vala. O Fer busca mais um cerebelo no meio do caminho, mas são dois jogadores agora da Orglass tentando pelo menos o plant aqui no bomb site da B, que pode dificultar o round pra equipe do MIBR, né? Fallen vai abrindo o pixel por aqui, ele escuta a C4 sendo clicada, Fer vem chegando aqui no meio da Smoke, o EA vai renovar essa Smoke aqui pro CT. E agora tem que ter cautela o MIBR nessa tentativa de retake, né? Pezinho aqui pro EA tentar avistar em cima da Smoke. Mayer vem chegando, fazendo também seus utilitários. O verdadeiro dá uma bala na coluna do EA. Vem a troca do FNS, mas ele é imediatamente falecido na sequência pelo Fer. Grande round do Fer mais uma vez, hein? Três abates pra ele. Defuse da C4, 6-5. E a gente encosta no placar aqui na Inferno. Ordel. Fer parece estar atento a isso, hein, Bidão? Ele voltou ali no cimento, tá olhando recuado se alguém vem do CTs, mas a Orglass vai pra A mesmo. Abre o scope aqui, o Vardell vai tentando chegar pelo NiP. Dois jogadores dentro do bombsite. Não pode dar mole agora o Meyer e botar a cara por ali, né? Vai utilizar aqui. Tá pelada, que balaça do Meyer, estragando o velório do Subrosa e também do Vardell. Uma flash também pra utilizar, segurando ela, faltando 40 segundos pro fim desse primeiro round. Vai ser mesmo o bombsite da B, sozinho o Fer aqui trabalhando no costinha, né? Vamos ver se dá certo essa tentativa de entrada da equipe do MIBR. O Fer já busca o EA ali pelas costas, pode de repente trazer os jogadores da Orglass numa possível rotação, mas não, o MIBR já começa a abrir aqui o bombsite da B. Você viu ali o incendiária sendo usada, rotação pro bombsite da A, vai ser nos segundos finais, 15 segundos e a C4 vem chegando agora. O bombsite da A tá absolutamente aberto, a C4 já tá lá dentro sendo plantada pelo KNG, você viu no detalhe. Ótima tática, ótima estratégia do MIBR, fazendo um mind game aqui com a Orglass nesse round pistol. Vardell tá mais perdido do que o padre do balão, não sabe pra onde olhar. FNS vem chegando pela biblioteca, tentativa de retake deles, vai dando os disparos aqui à distância, já é aniquilado pelo KNG, tem que tomar cuidado com o Vardell, que tá muito avançado, pega o primeiro, mas não o segundo, Mayer leva dois, o Fallen chega pelas costas e termina o trabalho, serviço sujo. Tomada aérea aqui do Meião pra você, time do BBR, já avançando por ali, conseguindo esse controle, mas tem que tomar cuidado, né? Vardell, que bala do taco pra cima dele, receba! Essa é a famosa bala de troco, que coça triste! FNS segura o primeiro, e aí também vai fazendo sua parte aqui pela areia, mas o Fer já tira o FNS lá do NiP, e aí leva dois jogadores, vai pra mais um confronto! Finalmente o Fallen manda ele pro espaço, mas fica sozinho o verdadeiro, tem essa informação, a equipe da Orglass. Fallen, vem pegar sua arma de ofício, né? O seu brinquedinho favorito, a WP. O que é capaz de fazer aqui o verdadeiro? Ele tem a C4, ele pode tentar fazer o plant. Tem 34 de HP somente aqui. O anjo caído brasileiro. A ideia é deixar o tempo passar, talvez os jogadores do Orglass começarem a rotacionar de volta pra B, né? Acreditando que ele teria ido embora. Mas eles estão em boa posição pra saber que isso não aconteceu. Agora vai garantir o plant pra sua equipe e vão ver o que pode aprontar nesse 1x2 do Fallenzão. Bem HE pra cima dele, ele consegue escapar ali mais ou menos, né? Sofre pouco dano e abre o scope. A gente já viu ele brilhar. Leva o primeiro verdadeiro. Vamos nessa, Fallenzinho. Vamos nessa, anjo caído brasileiro, doutrinador feroz. Vem o strafe aéreo. Receba no peito, infeliz dos Fubrosa. Que ridículo. E conseguiram tirar 4 molos, nossa, também, né? Essa briga da banana foi custosa de granadas.
Mas olha o Taco, hein? O Taco adora um Perigon. O Infinity faz a smoke, vai partir pra cima, vem a flashbang. Faz eliminação. O Broza vai tentando fugir aqui da bang. Tinha vantagem pra vencer o Mer nesse confronto. Fallen tá absolutamente cego, verdadeiro. Já conseguiu essa passagem, né? Tá muito miado ali o Subrosa, 20 de vida pra ele. Fallen consegue avistar o Yay, mas o Vardell fez um giro 360, muito louco o rodopio do Vardell pra buscar o verdadeiro. Agora é só o Fer contra 3, ele sabe que tem presença nas costas, né? Tá preocupado justamente com essa chegada ali do FNS, mas vai abrindo, acredita no round o Fer. De carona com ele, mandando vibração positiva pro Fer nessa tentativa de clutch aqui. Subrosa muito machucado, um peteleco, o Fer leva ele. 24 segundos no round. Fer tem a C4. Vai abrindo, olhando pra um lado, olhando pro outro. Não tem tempo pra mais nada, né? Ele já tá dentro do bombsite, vai procurando. Já sabe da presença aqui do Subrosa, que ouve a movimentação do Fer. Fer já tá absolutamente botado aqui do lado TR. Tem jogo ainda pela frente, na sequência tem overpass, mas o Vardell pega essa primeira passagem do Meyer, custa caro aqui esse controle de entrada do bombsite da B, né? O Fer já avançou na smoke, já vai usando aqui também, ó, essa molotov, o Vardell caminha por cima dela, queima ali um pouquinho a sola da bota, né, na palma da mão, o seu coturno, mas não consegue acertar os disparos, controle já do bombsite pra gente, muita bala no meio do caminho, tem mais bala aqui que em dia de São Cosme e Damião, o Vardell vai tentando varado, mas não impede o plant da C4, e a situação da Orglas agora fica complicadíssima pra tentar um retake, né? 5x4, eles têm vantagem numérica, FNS trocado na sequência, Taco leva ele, Taco leva mais um, que é o Vardell, acaba com aquela WP que não parava de cantar, o Fer tem que estar ligado aqui no Yay! Um abraço, Yay! Bye, bye! Tchau, tchau! Vira o espantalho, o Yay! E é só o Subrosa de novo, vai ser aniquilado, já sabem da presença dele por aqui, o Taquinho é varrido, KNG também, o Subrosa leva de brinde pra casa aqui um souvenir raríssimo. É round rápido do MIBR, já tem a leitura aqui do Guizão, o Fer já acelera o passo, já vivido pelo Xuxa, Hilari, Larier, faz HE ali pra cima. O jogador que tava na areia, Fallen busca o Vardell, já consegue essa primeira eliminação, tem outra HE lá pra areia, machuca mais uma vez os jogadores da Orglas. Fallen, que bala do verdadeiro pra cima do Subrosa, e vem a rotação pra B que tá abertinha, tá uma água, tá uma uva, quem vem chegando por ali é o Infinity, faz o spray na smoke, não encontra absolutamente ninguém, pente inteiro da M4 dele, olha o FNS, vai cair a smoke, o Fer ainda machuca ele, mas perde esse duelo, tava de costas ali o Fer God, Infinity vira um bonequinho de pano, a Emília do sítio do pica-pau amarelo, KNG God demais. Abre aqui o scope bonitinho da sua SG. Vai já marcando é nossa, costas. Sabe. E é um abraço, né? Não tem o que fazer a Orglas. É só guardar, meu amigo. Sebo nas canelas, bala no alvo. Diria o xerife Wood desesperado nesse momento. O round é do MIBR 15-12. Nós temos map point, senhoras e senhores. É, comemora 15-12. Fallenzão. Que round do Fallenzão. De vida, Subrosa tá ali em cima, meu pai amado, que bala dele pra cima do KN. Ai, ai, vem smoke pra dentro do bombsite, tentativa de entrada rápida aqui do time do MIBR, muita troca de tiro. Já começa a rotação da C4, né? Já vem voltando, Fer, encaixa um balaço pra cima do Vardell, vai abrindo o bombsite, consegue pegar uma arma aqui, o Fer, vai abrindo o scope, acerta o disparo, mas não consegue eliminação pra cima do Yay, tem que agressivar pra cima dele, agora vamos nessa Fergod, vamos nessa Fergod, são três pra cima do Yay, ele leva o primeiro, meu Deus do céu, que desgraçado, que maldito, que infeliz, Fallen, acerta agora sim a bala com a Eagle pra cima dele, pega aqui uma M4 verdadeiro, vai trocando ali com o Fer, de M4, Fallen de Alp. A passagem pro bombe foi punida, não consegue o plant. E agora é Fer God. Esperança brasileira com ele. Fenomenal, feroz. Alvejado pelo lado é o do MIBR, guardando também aqui. Bastante utilitário para essa reta final. Taco
completamente cego. Subrosa também vai entrar de costas pra ele. Taquinho vence esse primeiro confronto. Vai vencer o segundo também. Eu te amo, Taco, me doutrina, assina meu pad. Depois vem o Yai ali pra cima dele. O Yai pisa aqui nas chamas. O Yai, 52 de vida pra ele. É Yai mesmo. É verdade, né? Ele dá aquele gritinho. Como é que ele grita Yai aí, ô Guizão? Yai! É assim, é. Daí que vem o apelido dele. Curiosidade pra você. Você também vê aqui no MIBR TV. Não. Começa com o Meyer, ele busca o primeiro, dá de costas pro CD, sabe que tem a informação por ali, Meyer já passou, traz pro 2x2, FNS, faz a alvejada pra cima do KN, era necessário. É, e com o Fallen e Fer mortos, que são os caras que jogam B normalmente, né, então a B ou estaria bem fragilizada com um jogador só, ou estaria livre, então a decisão, a leitura foi rápida também pra fazer aquela jogada pra B, o FNS só ficou segurando rotações. Fallen mais uma vez muito danificado aqui por conta dessas HEs, né? Verdadeiro cai ali pra 25 de HP, mas vai em busca, porque ele é destemido, cara. O cara é absurdo, é o professor Fallen. Vem strafezinho pra cima dele, vamos nessa, Fallen. Vamos nessa, verdadeiro. Ele já avistou, hein? Avistou o cano longo por ali. Mas vai mostrar como é que se faz. Vamos nessa, verdadeiro. Pode vir pezinho, ele tá esperto. Acerta o cucuruco do primeiro. Que pecado, a segunda bala não entrou, não conectou. Mas ali estava o seu fiel escudeiro Fer. Faz o abate. Vamos nessa, Fer. Vence essa, Fer. Vence essa, Fer. O FNS varre ele, mas já tinha dado tempo do Taco chegar. Faz o abate pra cima dele na sequência. Boa eliminação. Meyer usa a incendiária pra se defender como pode ali no Xuxa. KNG sabe da rotação e manda o Infinity pra outro plano espiritual. Lá vai o Vardel pegar C4 na motoneta, na Vespa. Sei lá o que que é isso. O meu querido Vardel, sozinho no mundo, ele x3, vamos nessa MIBR, Vardel tem smoke pra fazer ali pro CT, ele faz, não tá ligado na presença do Lampião dentro do bombe, vai clicar, vai esperar, Lampião dizima ele na CT.